Eu vou gravar pra vocês a minha rotina escolar, tá bom? E eu espero que vocês gostem. Já deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Compartilhe meu canal para os meus primos, tios, avós, enfim, compartilhe pra todo mundo que a sua família tá crescendo cada vez mais. E bom, gente, só tem eu acordada aqui em casa ainda, então eu vou fazer o café, né? E eu já sei fazer café, mas eu nunca fiz de manhã, então vamos lá comigo. E é isso, a água tá fervendo e agora é só esperar. Quando ferver, eu vou voltar aqui pra fazer o café juntinho com vocês. E eu já fiz a minha lição ontem, que é a de matemática, vou voltar aqui. É isso, gente, eu voltei pra escola, porém eu não gravei por hoje de aula, porque também não sei, mas agora eu vou gravar pra vocês, né, rotina escolar. E eu tô no sexto ano, tá bom, gente? E é sobre isso. É isso. Gente, a água ferveu, então vamos fazer o nosso café? Vamos, então vem. Agora é só esquentar ele e é isso, daí vai estar pronto. Agora, pra tomar meu café, eu vou fazer uma crepioca, tá? Um pão de queijo na frigideira, que eu disse pra vocês que eu falo assim. Inclusive, eu ensinei aqui no short do meu canal como faz essa crepioca. É muito simples, gente. Bom, gente, eu acho que eu não vou ensinar. Acho que eu não vou mostrar passo a passo, porque vai ficar muito tempo de me mostrando só eu fazendo meu café. Então, é isso. Gente, eu já fiz meu café. Olha que lindo que ficou minha crepioca. E agora eu vou experimentar com vocês. Tinha pensado, na verdade, em fazer uma panquequinha de banana. Só que eu pensei quando eu já tava fazendo a crepioca. Entendeu? Muito boa. Thank you.
Bom, gente, agora vamos arrumar minha cama comigo, né? Que eu acordei, nem arrumei e fui fazer café. Então eu vou arrumar e é isso. Lavado, gente, e agora eu vou pentear ele aqui com vocês. No caso, eu vou passar um creme ainda, passar um creme, um óleo, e é isso, porque na verdade eu vou pentear depois, mas depois, que eu não sei o que eu vou fazer no meu cabelo, eu não sei se vai ser eu mesmo que vou arrumar, só amarrar, ou se vai ser minha mãe, mas eu acho que vai ser minha mãe, porque ela quer fazer um penteado no meu cabelo para mim ir pra escola, mas não sei se vai dar tempo. Então, eu já desembaracei no box mesmo, gente, o meu cabelo. Ele só tá um pouquinho embaraçado aqui nas pontas, só amarrei agora de qualquer jeito. Então, mas é isso. E agora eu vou passar o creme, tá? Eu vou passar esse daqui, ó. No caso, ele já tá quase acabando, então a gente tem que comprar mais. A gente tem que encomendar mais. Ó. Mas ainda tem o restinho, então dá pra mim usar. Peguei esse daqui na minha mão. Se passar demais, eu pego mais. Então vamos passar. Ai, sujei minha camiseta. Depois eu passo um paninho. Fiquem tranquilos. Ai, tem encharcado ainda o meu cabelo, gente. Eu não tinha visto isso. Senão eu tinha deixado. Eu acho que desse lado já tá pronto, gente. Porque não tem muito o que eu fazer agora, entende? É só um creme. Que depois eu vou arrumar. Então, vou passar aqui um creme. Ui. Uou, creme, gente. Gente, eu não tô falando que eu sou um desastre. Eu acho que eu deveria ter mais cuidado com as coisas. Porém, prontinho. Agora eu vou lavar minha mão. Secar a minha mão. E a gente vai passar agora o olhinho. E olha, eu não tô usando dessa online ainda, porque a gente tem que encomendar outro. Mas eu tô usando esse daqui da L'Oréal Paris, da Elseve. É muito bom, gente, eu gosto muito dele. É de 100ml esse daqui, mas tem os mais pequenininhos, né? E ó, eu pego bastante, tá? Ó. Não sei se dá pra ver, mas eu pego bastante, que ele aí é pra ficar bem hidratado, brilhoso. Por isso. E também óleo pra cabelo nunca é demais, né, gente? Sempre hidrata o nosso cabelo, então gosto muito de passar. Porque o meu cabelo... Nossa, muito cheiroso. Porque o meu cabelo fica muito lindo quando eu passo óleo. Eita, tá lisa, minha mão. Tá lisa. Não tô conseguindo nem apertar aqui direito. Aqui, ó. Deixa eu só dar uma enxaguadinha na minha mão, porque não tá dando pra me apertar o negócio ali pra me passar mais. Quando eu passo óleo na mão, gente, fica muito liso a minha mão pra secar, e daí fica estranho, sabe? Ai, ainda tá liso. Aqui, consegui. Ah, não acredito que eu apertei a embalagem. Deixa. Aqui. Olha como hidrata bem, gente. Não dá pra ver o resultado agora, mas ele fica lindo e muito cheiroso. Eu adoro esses olhinhos. E aqui em casa a gente nunca deixa faltar, porque a minha mãe penteia o cabelo da minha irmã com óleo. Aí nunca falta. Porque ela só dá pra pentear com óleo. Aí nunca falta aqui em casa. Daí a gente prefere já comprar os de 100ml. E é isso. Terminei, gente. Ó. Terminei.
E eu vou pentear mais o meu cabelo. No caso, daí depois eu vou arrumar. Eu não vou de cabelo solto, porque tá um calor. E se eu for de cabelo solto, eu vou suar muito. E eu nem vou de cabelo solto pra escola, gente. Porque meu cabelo ficou muito armado durante o tempo. E também, né? Acho que vocês vão entender essa parte. E olha. Ficou muito lindo, né, gente? Fica cacheadinho. Eu amo. E agora eu vou tampar aqui o meu creme. Eita. Tampar aqui. E é isso. Gente, eu percebo que quando eu lavo meu cabelo, sai muito cabelo. Tipo, muito. Que eu penso até que eu vou ficar careca. Mas é isso. Depois eu volto aqui quando eu for fazer alguma coisa. E é isso. Gente, tô pronta. Só faltou pôr meu tênis, escovar meus dentes, passar protetor solar. Então, não tô pronta, mas é isso. Tô com o cabelo já feito. Protetor. Vamos passar protetor, gente. Já tá quase na hora de diminuir. Eu não vou levar celular, tá, gente? Então, eu vou finalizar esse vídeo agora ou quando eu chegar em casa. Passar aqui. Tô usando até a câmera do meu celular de espelho. Agora partiu escola e depois eu venho aqui mostrar tudo que eu fiz no meu dia pra vocês. E é isso, no dia eu tenho 5 aulas. E é isso. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não fui de cabelo solto pra escola, tá? Eu só soltei agora. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Um grande beijo. Tchau!